Pessoal, estou aqui numa das avenidas mais elegantes do bairro do Bessa. Comércio, restaurantes, parques, tem tudo aqui no Bessa. Com esse apartamento que vai ser entregue agora. Olha aí, já tem até o número, hein? O Sunset. Olha que beleza, que charme desse prédio, né? E é a última unidade, pessoal. Posição Sul, apartamento. Posição Sul, apartamento 203, 379.000, 63 metros de área. Vou mostrar para vocês aqui o prédio. Está sendo entregue agora em dezembro para janeiro. Olha a recepção, já tem até um espaço para cadeirante, ó. A gente vai mostrar aqui o apartamento e também a área de lazer dele. Já está com todos os avisos aqui. Olha a entrada, a recepção, como vai ficar. Você vê que falta muita pouca coisa, né? Muito pouca coisa mesmo. Aqui nós temos a lavanderia coletiva. É importante isso. Muita gente não está mais lavando roupa em casa, né? Então, para quem quiser aproveitar, tem essa área aqui livre, que é os apartamentos do térreo. Já estão todos vendidos. O prédio foi um sucesso de vendas. Só restou uma unidade, né? O banheiro para PNE, unissex. E aqui a recepção dele. Bom dia. A entrada vai ser por aqui, tá vendo? E a entrada de carros por aqui. Para o vídeo não ficar muito longo, ainda tem um espaço gourmet aqui. Rapaz, tá aqui seu Valdeci, né, Valdeci? Demerval. É, Demerval. Ele tá aqui. Fica no feriado aqui. Nós somos heróis, eu e ele aqui. No dia do feriado a gente não para, né? Eu vou mostrar agora os apartamentos. Então vocês viram que ali tem um espaço gourmet, né? Vou pela escada mesmo, que é o primeiro andar. E também, feriado, às vezes a gente evita pegar elevador, porque ficar preso no elevador no feriado ninguém merece, né? Mas é o meio de transporte mais seguro do mundo, né? Mas pode acontecer, claro. E aqui nós temos o 203, que é o que está livre, né? Que é justamente a posição sul. Vamos ver? A cozinha estilo americana. Olha isso. Já tem água. A lavanderia, se você não quiser lavar lá embaixo. Aqui é a sala dele. Uma varandinha. Ele é bem aconchegante, né? Olha, você ainda vê a rua. E por mais que construam aqui, tem um recuo, né? Então ninguém vai reconstruir colado, né? Ele colocou esse espaço aqui para, na verdade, uma mini varanda, né? Para quem quer colocar plantas, essas coisas, né? Agora, olha o detalhe do acabamento, ó. 379 mil. E aqui o quarto. As máquinas do ar-condicionado vão ficar ali. E esse é suíte, ó. Selite, ó. Marca boa pra pia. Olha os interfones, já estão até instalados. O banheiro social. E aqui a outra suíte. O outro quarto, perdão. São dois quartos. Então, pessoal, a gente vai ver agora a área do lazer, né? Deixa eu fechar aqui a porta para ficar um negocinho organizado. Vamos bagunçar o apartamento do rapaz, né? E enquanto eu subo aqui, quem quiser. Olha como tá bonito o corredor, ó. 379 mil. Outro detalhe, a 200 metros da praia, viu? A gente tá aqui a 200 metros. Aqui é a Fernando Luiz Henrique. Pode botar no Google aí. Atravessou a Fernando Luiz Henrique, você está na Argemira de Figueiredo e está na praia do Bessa. Então tá na, vamos dizer assim, na parte de ouro, né? De João Pessoa, né? Do Bessa, né? Agora a gente vai para o quinto andar, que é justamente a área de lazer dele, pessoal. Então, olha como já está bonito o elevador. Elevador rápido, potes para 600 quilos, 8 pessoas. Tudo isso é importante, pessoal. Ninguém olha muito essas coisas, mas é importante para um condomínio, né? E é isso. Oportunidades tem, pessoal. É vocês saberem aproveitar, né? Que o momento de investir.
É isso. Olha aqui, ó, espaço gourmet e a piscina. Antes de mostrar a piscina, só para fazer o tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Olha o espaço gourmet, ó, que lindo. Banheiro para PNE. Olha o espaço gourmet. E daqui do espaço gourmet, ó, já pensou no domingo você fazendo aqui seu churrasco e olhando ali para a praia do Bessa? Incrível, vendo o pôr do sol. É incrível, né? Aí vamos ver a parte da piscina, né? Eu não sei nadar. Então, pra mim, olha essa vista, pessoal. Parece até que você tá passando férias. Tem aquela negócio, a brincadeira que estão fazendo na internet, né? Eu moro onde você passa férias, né? É, realmente eu moro. Eu morei em Fortaleza também, muito linda Fortaleza. Sou torcedor do Ferroviário. Um dos poucos torcedores do Ferroviário. E olha como é bonito aqui. Olha a piscina. Ainda tem mais essa área lá em cima. Que eu não vou pegar, porque senão o vídeo vai ficar muito longo também. Sensacional, né? É isso, pessoal. Venham morar aqui. 379 mil, última unidade, posição sul, prédio com elevador, piscina, área de lazer, 200 metros da praia. É incrível, né? É o que eu digo sempre, chance tem. É você saber aproveitar as oportunidades. Temos que ter poder de decisão, porque eu sei que eu já comprei meu apartamento, eu sei que a gente tem uma certa insegurança, né, um medo, mas a gente não pode deixar o medo vencer a gente. A gente tem que pegar e saber a hora certa de investir. Valeu? 839-9603-3182. Muita gente tem me mandado mensagem perguntando Pix para colaborar com o trabalho, gasolina, anúncios. A gente paga mais de 2 mil de anúncios. O Pix é meu CPF: 059-047-874-874-56. No meu nome mesmo é lá de Holanda. Quem quiser colaborar. Valeu, pessoal. Grande abraço.